Olá, republicanos e republicanas de todo o Brasil. Uma excelente semana para todos vocês. Nós estamos neste período eleitoral e nesta semana, aliás, hoje, dia 15 de agosto, é o último dia para requerer o registro de candidatos. Você que é pré-candidato, ou melhor, que foi aprovado na convenção do partido aí no seu estado, você precisa efetivar a sua candidatura. Verifique aí com o partido se está tudo certinho no requerimento de registro de candidaturas, cujo prazo finaliza hoje, 15 de agosto. Amanhã, 16 de agosto, a partir de amanhã, 16 de agosto, é permitida a propaganda eleitoral nas ruas e na internet. Portanto, a partir de amanhã, dia 16 de agosto, você já pode distribuir aí o seu material, você que já preparou um card para postar nas suas redes sociais, já pode fazer propaganda eleitoral. Isso significa dizer que você já pode pedir voto, e voto tem que ser pedido. Uma boa semana para todos vocês, e fica aí a dica para esses dois marcos temporais legais para esse processo eleitoral que estamos vivendo. Uma boa semana e até a próxima.